E que tal mais um videozinho aqui no canal de desmontação? Tô aqui no quarto onde tem coisas da Sarah, inclusive o book dela de 15 anos. Não vou ficar mostrando muito, porque senão ela vai ficar com raiva. Mas enfim, estamos no mês de junho, época aí de São João, né? Inclusive já tô doida pra eu poder aproveitar aí os dias. Eu ainda não aproveitei nenhum dia, mas calma lá, vamos ter, tá? E vou gravar Arrume Se Comigo pra vocês também, enfim. E hoje eu vou estar trazendo aí uma ideia de esmaltação de São João. Ainda dá tempo, né? A gente tá aí no meio do mês, ainda tem mais 15 dias aí de São João. E vamos concordar que em muitos lugares também, em julho, ainda tá rolando aquela festa com aquela vibe de São João. Porque pelo menos aqui no Nordeste, pelo que eu percebi, São João, minha filha, dura, viu? Dura. Me dá em agosto, ainda estão falando de São João. E eu amo. E eu vou estar fazendo essa esmaltação hoje. Ai, gente, eu amei, assim, pelo menos quando eu testei na minha unha. Eu tava querendo uma esmaltação que não fosse tão óbvia. Eu ainda olhei no Pinterest, né, pra ver as inspirações que tinha, pra ver se eu levava pro Insta pra vocês votarem, né, nas enquetes. Só que eu tava achando todos os modelos muito batidos. Aí fiquei pensando, pera, acho que eu vou tirar aqui da minha cachola uma ideia aqui sensacional. Espero que eu consiga fazer. E vocês sabem, se eu consigo fazer, você também consegue. Porque eu não sou expert aqui no assunto, não sou uma nail designer. Então, assim, se eu consigo, você consegue também. E você que é nail designer, melhor ainda, vai deixar o negócio mais sofisticado ainda. Então hoje eu vou estar fazendo uma esmaltação com o tema de São João. Vai ficar lindíssima, pelo menos é a minha vibe também. E vai ter cores bem, assim, diferentes. Vai ser uma coisa mais minimalista, mas que você olhe e lembra de São João. Enfim, vocês viram aí pela capa do vídeo, gostei bastante. E se você clicou nesse vídeo, tenho certeza que você gostou bastante também e quer aprender a fazer essa esmaltação. Então, antes de mais nada, já vai deixando um like, que eu sei que tu gosta de vídeo de unha, né? Ativa o sininho pra não perder as notificações e me acompanha nas redes sociais pra gente ficar juntinha por mais tempo. E quem sabe, já me ajudar a escolher a próxima esmaltação depois dessa daqui de São João, que eu vou passar pelo menos aí uns 5 dias. Não sei. Bora lá, vou estar mostrando pra vocês os produtinhos e os itens que eu vou estar usando. Só antes de eu mostrar aqui pra vocês, vou permanecer nesse formato. Lembra que eu falei, gente, eu vou mudar o formato? Pois é, assim, desfalo. Porque, assim, realmente, essa esmaltação foi, assim, eu me inspirando em várias esmaltações. Fui pegando uma ideia ali, acolá, então, tipo, foi realmente da minha cabeça. De início, eu ia cortar a unha no formato balerina, até pra poder mudar, porque já fazia muito tempo que eu tô nesse formato aqui. Mas aí, eu peguei e fui fazer o teste, né, da esmaltação na minha unha. E com esse formato, ficou muito bonitinho, ficou muito fofo. E aí, eu quero fazer com esse formato mesmo, tá? O formato balerina vai ter o momento dele, menina, calma, calma. Agora, peraí, agora vamos ver mesmo. Agora é real, agora eu vou te mostrar aqui os esmaltes que a gente vai usar. Vou estar usando o fortalecedor com queratina deles pra poder iniciar aqui, né, a esmaltação principal aqui da nossa esmaltação junina. Vai ser esse aqui, Pedra do Sol, que ele é tipo um marrom que tem esse reflexo dourado, a coisa mais linda. Eu achei essa cor sensacional pra essa proposta de São João, então vou estar usando ele, tá, gente? Eu sabia que ia ter o momento dele, porque eu sempre olhava pra ele e falava, cara, eu vou usar esse esmalte ainda. Não sei quando, nem como, mas eu vou porque ele é lindo. Então já aproveita e tira o print aí, Pedra do Sol, que ele é belíssimo. E aí vou estar usando também o preto, Puro Dark, tá? Da Blunt também. Pra poder fazer a nail art. Finalizar aqui com esse top coat feito gel. E também vamos estar usando essa fitinha aqui pra poder fazer aquele efeito xadrez. Quem não tiver, pode fazer a linhazinha. Mas, gente, assim, eu não sou boa pra fazer a linhazinha, principalmente com a mão esquerda. Eu não sou boa. Então, com certeza, esse aqui vai quebrar um galho. Eu nunca usei, vai ser a primeira vez. Ele tá aqui já abertinho, porque foi pra eu fazer o teste, ver se eu consegui grudar e tal. E consegui, né? Espero que a durabilidade seja boa. Vai ser a primeira vez usando aqui com vocês. Ele é preto e tem glitter. Então, deu certinho aqui pra proposta. E aí, eu vou estar usando esses dois pincéis. Esse boleador e esse aqui, que é tipo uma linguinha de gato. O alicate, pra me ajudar aqui com a fitinha. Um hidratante de cutícula pra gente finalizar também, né, com estilo a nossa esmaltação. Bem, tô com minhas unhas então nesse formato, nesse tamanho, e vou começar passando aqui o fortalecedor da Blunt, tá? Vocês acreditam que a minha unha que eu entortei ainda tá dolorida, coitada, mas não quebrou, ela tá de boa aí e não escureceu mais do que aquilo, gente, tá até normal.
até assim, pra, pelo que aconteceu, né? Mas enfim, depois de ter passado o esmalte fortalecedor, eu vim com pedra do sol. Eu ia passar apenas duas camadas, tá? Porque entregou a cotuda. Mas aí no dedo do meio, olha, eu ia deixar uma camada só, porque a segunda camada eu ia fazer logo quando eu colasse o fitilhozinho, tá? Então eu fiz duas camadas em todas as unhas, menos no dedo do meio, que no dedo do meio tinha que ser logo quando fosse colar o fitilhozinho, pra poder aproveitar o grudezinho, né? E o fitilho não sair, né? Não desgrudar, se bem que ele também já tinha um grudezinho. Enfim, depois eu vim com esmalte preto, né? Pra fazer o do anelar. O anelar eu fiz o cacto com o próprio pincel mesmo, o corpinho, né? E depois eu vim com o boleador pra fazer as mãozinhas ali do cacto. A lua, gente, eu fiz duas bolinhas assim com o boleador e depois eu puxei com a língua de gato, tá? E ali embaixo, né, pra fazer o chão, foi só um puxadinho mesmo, uma francesinha bem prática. Aquilo ali acho que foi a parte mais fácil, essa daí, de todo o desenho. E aí, gente, já coloquei a gotinha secante pra não ter erro, né, pra não borrar. Porque borrando aí ia ser um estrago mesmo, ia ter que fazer tudo do zero. Porque com preto, minha filha, errou, já era. Já coloquei as gotinhas secantes em todas, tá? Só não nessa, porque é nessa que eu vou pintar agora. A segunda camada aqui, tá? Que é o Pedra do Sol. E aí, enquanto vai estar molhada, eu vou estar colocando essa fitinha aqui. Eu vou estar deixando ela até aqui assim, ó, pra facilitar pra mim. Então fiz a segunda camada do dedo do meio e já logo em seguida fui cortando um pedacinho da fita pra poder grudar aí na unha, tá? Foi indo, gente, fui cortando com alicate também. É, não tem muito o que dizer, né? É só ficar colocando aí, tentar puxar o menos possível pra não perder o grude. Fiz duas fitilhas ali, duas fitilhas na horizontal. Aí já passei logo um top coat em cima. E se você quiser, pode fazer mais de uma unha, gente. Só que aí haja paciência, gata. Me estressei só fazendo o anelar, mas ia ficar lindo se tivesse feito no dedo mindinho também. Eu acho que ia ficar muito fofo. Lembrando que quem quiser também uma proposta mais colorida pro São João, é só pegar mais fitilhos de outras cores também, porque tem um xadrez mais colorido, né? E aí também fica ótimo, fica um acabamento muito fofo. Depois é só finalizar tudo com top coat e é opcional, mas eu gosto. Passei um hidratante aí nas cutículas também pro resultado ficar bem madame. Lembrando que eu fiz a palitagem e nem mostrei pra vocês, menina, disfarça. Mas essa cor de esmalte é muito de boa, assim, mal sujou nada, gente. E como juntou a gota secante e esmalte novo, essa esmaltação logo ficou seca. Prontinho, olha o resultado dessa esmaltação. Tá uma unha junina meio gótica, mas eu gostei bastante. O xadrezinho combinando com o preto daqui do desenho, né? O cactuzinho. Tem desenhos assim, gente, no preto, porque eu não consigo lembrar agora. Se eu ver alguma foto que lembre dessa vibe aqui, eu vou colocar a foto aqui pra vocês. Não tá tão óbvia também, mas era o que eu tava querendo, ó. Uma proposta diferente, fora do óbvio. Mas e aí, vocês gostaram da esmaltação, gente? Olha, de verdade, eu acho que vai estar bem extremo aqui, né? Vão ter as que não gostou de forma alguma e vão ter as que gostaram dessa versão. Na minha cabeça, esse aqui tá ótimo. Mas é isso. Vocês gostaram da esmaltação? Eu espero que dure, de verdade. Não sei sobre essas fitinhas aqui. Primeira vez usando, vamos ver se elas descolam rápido. Já digam aí pra mim o que é que vocês acharam, se vocês preferem mais aquele tradicional, das bandeirinhas, né? Tem umas esmaltações com bandeirinhas, tipo a que eu fiz ano passado. Vou até deixar nos cards pra vocês também, caso vocês queiram uma versão mais colorida. Ou se vocês gostaram dessa versão mais, assim, uma junina gótica. Aproveita e já deixa o like se gosta de vídeo de unhas. Se inscreve no canal pra fazer parte da família e me acompanha nas redes sociais pra gente ficar juntinho por mais tempo, tá bom? Um beijão pra vocês e até a próxima. Tchauzinho!